Chugibababa! Uau! A gente tá tão alto que parece até que estamos no espaço. Puxa, quase tão bom quanto estar no espaço sideral. Para de dizer que já esteve no espaço, Nilo. Astronauta tem traje espacial. Você não tem traje espacial. É! Sabe onde você já esteve? Foi no planeta Lelé. É verdade, Myrtle. Eu e Stitch. Stitch? Uau. Stitch! Mitra! Stitch, quer sair daí? Tira de mim! Tira de mim! Tira isso! Tira de mim! Não, para! Come to the floor! Stitch mal, fazendo ligação direta no Jeep Lunar. Feio! Acabar! Acabar! Cobra Bubbles, o que veio fazer aqui? Há certas perguntas que é melhor não responder. Verdade! Mas o que veio fazer aqui? Lilo, eu agradeço a curiosidade, mas tem horas em que adultos devem lidar com problemas de adulto e crianças devem lidar com assuntos de criança e longe da saia dos adultos. Você me entendeu? Mas você não usa saia! Olha, Stitch, não me parece que ele esteja aqui como representante do serviço social. Vem! Acho que não entendi bem. Quer que eu calcule? Eu sabia. É óbvio que ele ainda faz os bicos para a CIA. Uh-oh. Que foi? Me conta. Então, ele poderia fazer o seguinte. Rolada. Ou um maníaco com punho maligno está solto quebrando globos terrestres e planetários, ou um asteroide gigante está vindo em direção à Terra para destruir a gente. Infelizmente, não há nada a ser feito. O governo não domina a tecnologia. Nada? Deve haver um plano de emergência. Se quer saber, o plano é levar pessoas-chave para abrigos subterrâneos e torcer pelo melhor. Já pediram minha ajuda. É? Então aonde eu vou para, sabe, entrar na fila? Eu disse, pessoas-chave. Vamos avisar todo mundo! Vamos! Ah, estou farto dessa história de mastigar e engolir para comer aqui na Terra. Que absurdo! No meu planeta, Quel'Thalcan, os nutrientes são absorvidos pela pele. Muito mais eficiente. Acho o ritual de jantar da Terra fascinante. As famílias se sentam juntas e se metem em pequenas disputas de poder e discutem as notícias do dia. Juma, Plickle! O asteroide vai se chocar com a Terra! Ah, um asteroide? Preciso escolher umas roupas para observar.